pra vocês, depois da gravidez eu até que fiquei mais, ó. Só tem confusuda, hein? Era meio assim, eu gosto mais assim, depois da sábado, assim, fez tão bem. Bate na palma da mão, mas mexendo o povo. Ai! Vamos lá, vamos receber a nossa... Olha o sapato do Vini, gente! E aí, planeta? As pessoas falam que ficam só olhando pela televisão, que com vontade de estar aqui. Você sabe que hoje o programa para vocês é um pouco diferente, né? Tem uns gostinhos de despedida. Agora vai ser o contrário. Vocês que estavam sempre aqui comigo, vocês, You Can Dance, né? Menos o Fly e tal, até os papaquitos, marrendo para dar oportunidade para novas pessoas para aparecerem. Talvez seja o último programa que vocês estejam fazendo. Talvez não, vai ser o último programa que vocês vão estar fazendo aqui comigo. Como é que é? Quando você entrou ali, sabendo o que vai ser. E aí? Bom, toda gravação é uma emoção diferente, né? Eu tava ali atrás, assim, falei, puxa, 150 planetas gravados, hoje é o último. Mas não foi, não vou dizer pra você que não foi diferente. Foi diferente, porque a gente sabe que é o último, entendeu? Mas eu sei também que daqui a pouco eu vou voltar aqui de novo, entendeu? E vou voltar, assim, cantando, vou voltar pra mostrar meu trabalho. Isso aqui é uma passagem que é muito importante para todo mundo que entra aqui, para as pessoas que vão passar por aqui, que a Marlene está dando uma oportunidade, que eu acho isso maravilhoso. São poucas as pessoas que fazem isso, abrir portas para as pessoas novas, que mostrarem seu talento, seu trabalho. É importante, porque isso daqui é o que a Marlene fala para a gente, isso aqui é uma escola. Né? E a gente já cresceu aqui. A gente não pode ficar na escola até a oitava série e repetir a oitava série sempre. Entendeu? Tem que passar de ano sempre. E a gente já passou por todas as séries aqui. E agora a gente vai abrir outras portas, que eu acho isso mais importante. Ok, Andressa. Valeu. Pois é, eu sei que muita gente fica pensando que deveria ter gostinho demais para os papaquitos, gostinho demais para as meninas, que já são minhas ex-paquitas, para o You Can Dance, né? Mas hoje, como ela mesma disse, elas vão ter que passar dessa série para outra. E depois nós vamos ver a opinião de cada uma, e hoje ainda nós temos as despedidas. E eu nem passei rímel à prova d'água. Ah, tu passou? Mas é um chora-chora que eu vou te contar nesse programa. Planeta Água, mas eita nós. Vamos agora para nossa transformação, gente. Já vi tu indo. Antes de você ir, tem alguma coisa para falar pra gente, cara? Porque eu sei que tem muita coisa que você viveu aí, mas tem alguma coisa que você gostaria de deixar aí? Eu queria dizer que tudo que eu passei aqui, momentos bons, ótimos, ruins, todos valeram a pena. Todos eles. Eu aprendi muito. Eu aprendi a sorrir, aprendi a cantar. E mesmo dele, ela não sorria. Ela tinha vergonha do sorriso dela. Quando ela fez o teste de Paquita, ela só ficava assim, ó. É verdade, Gi, você aprendeu a sorrir. É mesmo, porque eu achava que tinha que fazer muita força na boca. Eu achava que ia ficar forçado se eu ficasse fingindo. Sério? Acho que de tanto ver você rindo, abrindo a gargalhada toda assim, eu tô conseguindo rir. Mesmo, de teste de Paquita dela, ela não sorria. Isso é, eu falava, gente, ela tem um olhar tão lindo, a menina não ria. É verdade. Momentos ruins, momentos bons e todos valeram a pena. Todos valeram. Inclusive que você. É uma coisa essa cinturinha de pilão. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais, ok? Maria, faça aquela carinha de macaquinho, só você sabe fazer. Maria, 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 Maria.
is a little song I wrote. É uma pequena música que eu escrevi pra você. Pra você cantar letra nota por nota. Não se preocupe. Be happy. Seja feliz. Cortaram na hora. Every life we have Razzles. Some trouble. When you worry, conta aí pra gente. Esse gostinho de despedida é amargo? Eu não posso dizer que é fácil, porque não é não. É difícil sim, foram 5 anos. 5 anos de muita luta, muito trabalho. Ai, a música, Chu. Ah, meu Deus. Pra matar, né? Foram 5 anos de muita luta, muita garra, muita determinação, muita coisa que você e a Marlene ensinaram pra mim, pra todas nós. E é muito difícil sair daqui, sim. Eu vou morrer de saudade. Eu tenho certeza disso. Vou morrer de saudade de olhar pra todo mundo e ver as pessoas gritando meu nome. Mas isso tudo, com certeza, eu devo a você. Porque as pessoas querem muito estar perto de mim, porque eu tô perto de você. Eu quero te agradecer muito por isso, sim. E a Grazi tem uma história diferente de todas, né? E a Grazi, como a Gisele falou que aprendeu a sorrir, a Grazi aprendeu muitas coisas. Porque quando a Grazi entrou, quase que ela saiu. Quando ela entrou, ela quase saiu. Foi assim, uma coisa assim, muito rápida. Ela entrou pela beleza dela, depois a Marlene disse, meu Deus do céu, ela tá muito desengonçada, não vai dar jeito. Ela não sabia dizer o que desde cima dela. E quando eu falava, gente, vocês não se melhorarem, vocês vão dançar. Vocês querem dançar? E ela olhava pra mim e dizia, não, eu quero ser Paquita. E era aqui a gente que ia limar. E ela que olhava pra mim dentro dos olhos e dizia, a minha vontade de ser Paquita, eu vou melhorar. Ela era tudo assim, dançava só... Eu era uma menina que adorava jogar futebol, jogar vôlei, jogava basquete. Eu fazia tudo isso, mas dançar eu ainda não tinha feito. E aqui eu aprendi. Dançou, cantou, sapateou, suou e aprendeu. Beleza. Esse programa tem esse gostinho assim de despedida, mas assim, não sei se vocês estão sentindo, não é aquela despedida com aquela dor, aquela coisa. Mas é uma coisa suave, porque a gente já falou e já ouviu que as coisas acontecem, tem que acontecer na hora certa e pra melhor, não é? Então é o crescimento delas, certo? Hoje a Karen vem munida do namorado, já que é despedida, ela veio aqui pra depois chorar nos braços do namorado, né? Tá certo, Karen? Todo mundo. Veio mãe, veio todo mundo. E aí, Karen? Você entrou como chaveirinho, tá saindo como? Porta, chaveirão, casa. Bom, eu tô saindo, gente, help. Como a Ana Carolina tava cantando agora. Ai, sei lá, cara, as meninas já disseram tudo, vai... Eu falei, eu não vou chorar, porque você deixou a Vanessa por último, cara, que horrível. Nós somos as manteigas derretidas aqui de dentro, mas... Gente, obrigada. Obrigada a todo mundo que não acompanha só meu trabalho individualmente, mas torceu desde o início pelas Paquitas. Foi difícil essa troca, porque assim como vocês em casa eram fãs, nós também éramos muito fãs e por isso nós tínhamos o desejo de estar aqui. E, cara, vai ser muito complicado largar das minhas amigas, que desde o início eu chamo que são as minhas irmãzinhas. Essa música não, por favor. Música do teste. Queria agradecer a minha mãe, porque quando eu cheguei eu vi aquela fila imensa, cheia de meninas loiras. Eu não era loira, né? Eu tinha cabelo bem escuro. Eu falava, mãe, eu vou voltar. Minha mãe, Karen, a gente veio lá de Campo Grande, de ônibus, perdidas, e corre atrás do seu sonho. E aí, acho que eu acreditei. Tive dificuldade, eu não sabia dançar nada. E o pior de tudo, eu era tímida. Por qualquer coisa, eu chorava. E eu era um pouco pessimista também. Eu falava, eu não vou conseguir. Como eu cheguei na fila, eu falei, não, mãe, eu não sou loira. E aqui dentro, não. Aqui dentro, olhando no teu olho, a cada programa, eu aprendi a confiar em mim, a ter coragem. Agora eu tô evoluindo a cada dia. Entrei pra faculdade. E trabalhar no meio artístico, continuar, de repente, poder vir aqui até apresentar um trabalho, não sei, é um sonho, mas... Ai, eu não tenho nem palavras. Eu lembro que no CD eu tinha vergonha também pela minha timidez de cantar.
E pra cantar o caderninho, eu lembro que você me chamou do lado de fora e falou: eu quero que você cante, as pessoas vão surfear. Eu sou tímida e eu nunca tive coragem de dizer isso. Vou aproveitar. Minha cunhada me falou: solta, solta tudo que você tem vontade de dizer, porque é a tua última oportunidade. Mesmo não demonstrando tanto pra você, pela minha timidez, eu superei muito, mas eu ainda sou tímida. Eu te amo. Paquita, sempre Paquita, a gente sempre vai se ver. As portas vão estar sempre abertas, cara, sempre. Pra ficar sentado, olhando, pra conversar, pra mostrar o trabalho, pra tudo, entendeu? Isso não vale pra gente. Não vale pra gente. Mas não vale. Não adianta, você é tímida, mas você vai ter que superar a tua timidez. Se a sua saudade apertar, você vai ter que vir pra matar a saudade. Não vai ficar com a saudade lá apertando, entendeu? E a gente vai estar aqui. A gente vai estar aqui. E você vai estar torcendo também para as pessoas que vão estar entrando, as novas paquitas, as novas chaveirinhas pequenininhas que você já está curtindo pra caramba. Eu sei que vocês estão dando força beça para elas, entendeu? Como vocês queriam ter recebido e de repente não tinham as outras meninas para ficar dando ali, porque elas também saíram, pum, de supetão. Então, quer dizer, toda a experiência realmente é muito válida, cara. Uma vez, Paquita sem Paquita, e você chaveirinho pra sempre. Tu vai ficar velha, alguém vai olhar pra você e falar: você não é chaveirinho? Não tem jeito, tu vai, ó. Tem jeito. Gente, a emoção falou muito alto, eu chorei porque eu não ia chorar, não consegui. Obrigada também a todas as pessoas que ficam aqui de trás das câmeras. Os câmeras, a produção, as gêmeas, maquiadores, faxineiros, cabeleireiros, que fazem de tudo pra deixar a gente feliz antes de entrar aqui no palco e passar essa alegria pra vocês. Fazem a gente ficar mais bonita, entendeu? Obrigada a todo mundo daqui de dentro que participou desse sonho de 5 anos com a gente. Obrigada. Valeu. E daqui a pouquinho, então, a gente volta com muito mais o nosso Planeta Redondinho. Juntos nós vamos fazer essa intimidade, certo? Vocês, todos aqui, vão me ajudar a fazer essa intimidade, que não está preparado absolutamente nada. Apenas o meu sofazinho está aqui. E a intimidade de hoje vai ser uma intimidade bonita, diferente e com gostinho de despedida. Papaquitos, por favor, aqui. Senta aí. Clay, eu vou falar contigo mesmo pra começar, porque de brincadeira, eu te conheci quando a gente foi fazer meu trabalho lá e um comercial, os negócios, e eu olhei pra você e falei assim: vocês não são meus paquitos, mas são meus papaquitos. Aí depois, quando a Marlene tava procurando os garotos bonitos pra ficarem aqui também participando do Planeta, aí ela pintou logo você, eu falei: olha, meu papaquito. Então, a partir de você, os meninos começaram a chamar papaquitos, porque iriam, de repente, servir alguma coisa, ajudar. A imaginação das meninas de ter um garçom maravilhoso misturado com aqueles meninos de... Né? Isso aqui? Ah, lembro. Aí o que você tá fazendo aqui? Ah, tô querendo trabalhar, né, Marlene? Tô aqui, preciso ganhar dinheiro, preciso trabalhar, enfim. Mas foi muito bom trabalhar aqui com você, com essa galera toda aqui, a produção, puta, foi... E, mas qual é o teu sonho? Ah, eu tenho... o meu sonho... Vocês entraram depois, vocês dois entraram na mesma época... Fui convidado por uma escola de uma prima minha e eu participei e ganhei a competição. E na época eu tava... Foi quando teve o outro concurso de Paquito.
E a Marlene, na época, ela pediu que eu enviasse foto ou vídeo para fazer os testes. Eu cheguei aí duas ou três vezes, mas eu trabalhava, já estava trabalhando com 16 anos e acho que eu não acreditei muito. Não sei, sabe? Não acreditei naquela época que eu poderia trabalhar. Depois disso, eu trabalhei com várias outras coisas, comércio, prestei serviço militar 2 anos, depois voltei. Quando eu saí da aeronáutica, eu fui trabalhar no shopping e recebi um convite para entrar para uma agência de modelos. Eu comecei a trabalhar com modelo, já tem 4 anos. E já não dava mais. No domingo você anunciou o concurso. Na segunda, meu material já estava preparado para eu trazer. Assim. Você anunciou no domingo, na segunda eu vim. Então, tipo assim, 10 anos depois, eu consegui realizar um sonho que ficou guardado. Eu, pô, acho que passou aqui. Por que aquilo se passou e eu nunca mais vou conseguir? E você, Márcio? Eu sou caçula, né? Eu nunca... Adora desenho animado. É o caçula que adora desenho animado. É. Eu... Oi? Fala, Márcio, fala. Ah, tá. Gente, deixa ele falar. Manda um beijo pra vovó Nice, que eu já estou falando, comentando minha avó. Na vovó Nice. Eu até queria falar da minha outra avó, que já não tá aqui com a gente. Super mal em casa, pode... E vários mil problemas, mas quando você chega aqui no programa, é outra energia, cara, é outro astral. O meu também foi o primeiro dia. Nossa, parecia que a minha alma não cabia, assim, não tava saindo. E você veio falar comigo, quando eu ganhei, eu só conseguia fazer assim, ó. E aí, John, você tá feliz de estar fazendo parte da nossa família? Eu fico olhando o vídeo que eu gravei. Eu não saí, assim, não conseguia falar um tanto. Ah, né? Tá legal, né? Eu suava também, esqueci. Eu suava, ficava nervoso. Ela fala. É. Minha perna. É. Meu apelido era tremendo. Não mexe assim, que eu sou povo. É, mulherão. Fala, Márcio. Meu melhor momento foi. Quando eu já era Papaquito. Não, quando eu assisti a emoção muito forte quando eu entrei aqui também. Mas mais legal ainda foi a receptividade do público. Eu acho que como, não sei qual Paquito que falou agora, você reflete. Você tem uma luz que reflete na gente. Entendeu? Eu acho que a gente tem nosso valor, a gente sabe. Mas essa luz que você passa pra gente, todo mundo que tá aqui vê, entendeu? E a gente... Todos os lugares. Em todos os lugares, sabe assim? Quando a gente é reconhecido no shopping, cara... Eu penso até aquela criança boba, sabe assim? Que às vezes você olha um ator na rua e tal, você vê, o cara passa todo... Eu, quando uma pessoa me reconhece na rua, eu falo assim... Oi, tudo bem? Eu sou eu. Não, eu tenho de moto uma vez, eu vim dentro do túnel, eu tô vendo um carro cheio de menina do lado, gritando, e ela... Quando eu estava doendo, eu não tava escutando, né? Eu tava com capacete, eu tirei o capacete. Oi, que foi? Ela disse, tira a cabeça de moto, vou largar a mão, que eu vou cair, né, velho? O que vocês desejariam pros papaquitos novos? Gutozinho e Mamarquinho. Pra ficar assim mais... Eu queria agradecer a Suzana. Um lugar. Aqui. Agora um desejo nosso para vocês, que vocês continuem subindo, aparecendo, brilhando, continuem recebendo o carinho do público de vocês sempre, tirando cascão e casquinha na rua, no shopping, no carro, onde vocês estiverem. Eu sei que... A produção... Que vocês sejam muito felizes. E eu quero estender isso para vocês, meus papaquitos. Vem para cá. E pendência aqui para mim, por favor. Minhas ex-paquitas, por favor, fiquem aqui comigo para a gente terminar essa intimidade com todo mundo pertinho aqui. O que eu quero dizer, quero estender isso a todos vocês. Essas palavras.
porque... Eu queria agradecer muito a Marlene. Marlene, adorei muito trabalhar com você. Você... Acho muito verdadeira, a Marlene. Se ela gosta, ela vai te elogiar. Se ela não gosta, ela vai... Não tem meio que... Vai falar, com certeza. Muito então, obrigado por tudo. Foi como o Carl falou. Ela só dá uma bronca quando ela acredita em você. É. Se você está morto, vai morrer para ela também, né? É, então, o que eu queria dizer é para todos vocês, tá? Não é só para os papaquitos, para todos vocês, que é difícil. Paquitas, que agora já são ex-paquitas, e ela disse, eu quero falar. Eu falei, calma, já que você foi a última, você pode falar, cara. Fala pra gente. Tá aqui, toma. Posso contar a minha historinha? Eu assisti seu programa desde que eu tenho 5 ou 6 anos. Eu via Clube da Criança, sabe? Quando você cantava Meu Cãozinho Xuxa, eu chorava. E... Eu cresci vendo você na televisão, sabe? Eu botava minhas bonequinhas assim, sentadas no sofá, pegava uma toalha lá que a minha mãe tinha, um negócio que tinha um bonequinho assim, parecia um pompom, e ficava, vamos lá, balança o pompom, não sei o quê. E só que eu era uma menina muito tímida mesmo. Assim, no colégio, às vezes eu tinha dúvida, sabe? Eu não perguntava, porque eu tinha medo, porque ia ficar todo mundo olhando pra mim, sabe? Então eu não perguntava, eu ficava na minha. Aí chegava em casa, mãe, que é isso? Por que você não perguntou, minha filha? Porque eu tive vergonha. E eu era muito tímida. Então quando eu tinha, assim, uns 15 anos, eu morava bem pertinho da produção, aí eu vi uma fila de menina. Aí eu cheguei em casa, mãe, o que que tá acontecendo ali? É teste da Paquita, minha filha. É, mãe. Você não vai fazer, não? Não, mãe, olha só. Eu só danço há 6 meses. Eu tenho cabelo preto. Não, mãe, como é que eu vou conseguir ficar parada na frente de uma câmera com um monte de gente me olhando e eu lá, parada, falando? Não vou conseguir. Aí, tipo, passou... Isso foi no primeiro dia, sabe? Que eu tava voltando pro colégio e via fila. Passou o segundo dia de teste, passou o terceiro e aquela coisa matando na minha cabeça. E eu assim, Vanessa, para de ser ridícula. Você não vai querer fazer teste da Paquita, que você vai cair no meio do negócio quando eles mandarem fazer qualquer pergunta pra você. Aí um dia eu virei assim pra minha mãe, no último dia. Eu falei, é Xuxa, né, mãe? E eu falei, eu vou. E eu passei por cima de toda a minha vergonha, de toda a minha limitação pra ficar do seu lado. E eu não passei primeiro, né? Porque a Marlene chamou as 6 meninas e não me chamou. E eu ficava no banheiro horas chorando. Porque eu tinha vergonha que as pessoas me vissem chorando. Aí eu tava ali, esperando pra entrar hoje. E veio tudo isso na minha cabeça, sabe? Aí eu tinha apostado com as meninas que eu não ia chorar, não foi? Eu botei o pé ali, abriu aquela bolinha. Porque eu realizei um dos maiores sonhos da minha vida. E hoje eu sou muito feliz porque eu realizei o sonho, aquele sonho que eu tinha. Eu sonhava de estar na sua casa com seus cachorrinhos, sabe? Sonhava que eu estava lá com você. E eu tô aqui hoje. Thank you.
pra mim? Ó, vai com calma. Vou botar uma nova Paquita, que eu chamo ela de Flash Dance, que é a violinista. Mas vai com calma, porque ela é muito tua fã, hein? Eu dizia, mas o que é não ir com calma? Ah, porque eu não sei qual vai ser a reação dela quando tu olhar pra ela. E quando eu olhei pra você, você se escondeu atrás da tua franja, tu se lembra? Tu botou o cabelo todo na frente e não queria olhar pra mim. Eu olhava pra você e tu botava o cabelo na frente. Inclusive, nos nossos shows, você botou muito cabelo na frente e quase me derrubou algumas vezes. Patrocinado aqueles lencinhos. E um patrocínio dos lencinhos. Você chora e ri com ele, fica uma beleza. Seu olho não fica inchado. Ninguém chama você de boba no outro dia, porque você fica. Eita, nós! Vamos lá, gente. Esse é o primeiro disco delas. Elas são baianas. Carla Cristina no vocal. Cissa, Angélica, Jujuba, Fernandinha, Ratinha, Dilmara e Titi. Eu acho que elas pensaram no nome, mas como só tem meninas, são as meninas. Vamos receber as meninas! De toda a banda que tá começando, de todo mundo que foi criancinha e teve o prazer de poder acompanhar você desde o início da sua carreira como apresentadora. É uma satisfação enorme, eu acho que tá todo mundo aqui emocionado e feliz de poder estar aqui com você. Vocês estão juntos, o quê? Uns 3 anos? Não, há 2 anos. 2 anos? Há 2 anos. E mais ali... A avenida, mas que foi tão linda quando ela passa, me faz chorar. Pula astral da mina.
obrigada por estar aqui com a gente. Manda um beijo pros seus pais. A vida é assim. Que a Xuxa abriu portas pra vocês e agora vocês têm que voar sozinhos. Sorte pra vocês, felicidade, com certeza. Bonito, né? Gente, muito lindo. Que vocês recebam com muito carinho, muito carinho. É, eles que estão nervosos porque eles querem receber o carinho de vocês. Eu tenho certeza que vão conseguir porque eles são profissionais, gracinhas, lindos. E carinhosamente, já o nome eu vou dizer, mas como eu apelidei já para vocês. Hugo, o gostoso. Guto, Gutozinho. E Mamarquinho, os novos papaquitos que vocês vão conhecer agora. É o Hugo. Tá com quantos anos, Hugo? 24. Esse é o Guto. Quantos anos, Guto? 24. Esse é o Marquinho. Quantos anos? 20. Então, a partir de agora, eu batizo o Gostoso, Gutozinho e Mamarquinho. Agora vocês vão entender por que que eu apelidei de o Gostoso. Por favor, tire a camisa. Sua vez. Mamarquinho. Agora uma música, por favor, para mostrar que vocês já estão na família. E aquele esqueminha, hein, meu Toninho? A música, o clima. E o desejo dos papaquitos, por favor, entrando aqui pra ficar. Na época de paquitas, a gente passava o chapéu. Como a gente não tem chapéu pra passar, eu vou pedir para que cada um tire sua gravatinha e coloque a gravatinha no outro aí. Passando a gravatinha de um pro outro. Por favor, Clay. Passando a bola. Não fecha, vai ficar engasgado, olha. Valeu! Flavinho e Haribo, obrigada! Edson, valeu! Sob pressão, brigadão! Yeah.
só tem popozuda, hein? Valeu, galera! Bate na palma da mão, bate na palma da mão, bate na palma da mão, mas vencendo o popozuda. Bate na palma da mão, bate na palma da mão, bate na palma da mão, mas vencendo o popozuda. Bate na palma da mão, bate na palma da mão, bate na palma da mão, mas vencendo o popozuda. Valeu, galera! Sábado que vem nós temos o nosso parque, Domingo Planeta. Espero todos vocês. Nós vamos ter as garotas do Zodíaco com a gente. Vocês já vão ver algumas meninas aqui. Olha, já ali, por favor, a câmera mostrando. Já estavam prestando atenção, já que é o nosso planeta redondinho. Mas eu já vou dizendo de antemão que o planeta redondinho é isso. É emoção, é amor, é alegria, é música, é você.